Então, não está a fazer barulho? Olha para aqui. Faz assim, bam, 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 estamos a fazer um bocado. Isso. Parece mais um carro a gasolina. Eu também tenho. Sim, vai mais rápido. Essa senhora também não podia cortar mais. Está fixe assim. Vai atrás, só deixou um bocadinho, deixou crescer tanto para ficar assim. Olha para aquilo. Olha o tio, olha o tio. Cuidado, Angélico. Para quieto.